Fala galera do Garagem RJ, beleza? Estamos aqui na Honda Narita para mostrar a vocês o novo Honda City. Esse daqui é um Honda City Hatchback, carro muito bonito. E tem um aviso, um alerta aí para vocês. Você que está interessado em comprar esse carro aqui, você já reparou aí, né? Temos aqui a logo RS. Isso é um kit, então o carro ele vem com essa logo RS, a ponteira do escape em black piano. Ficou muito bonito o carro, a grade em black piano, as rodas em black piano. Como você pode reparar aqui, ó, a capa do retrovisor também vem nesse acabamento. E traz um aspecto muito jovial pro carro, dá uma cara de esportividade. Você repara aqui a grade do tipo colmeia em black piano, ali também na parte de baixo. E pelo carro ser prata, dá um destaque bem interessante para ele. Fiquei sabendo que esse carro, galera, se você vir aqui na Honda Narita, procurar a consultora Mônica, contato dela na descrição do vídeo, e quiser comprar esse carro, se for um modelo 22 ou 22-23, tá? Tem PVA grátis. Se for 23-23, aí muda o preço lá. Mas se você ver um 22-23, não sei se é esse caso aqui, tá? Ele tá 23 no vidro, letra P. Depois eu mostro para vocês ali se é a fabricação 22. Se for, esse carro sai a 140.900, tá? IPVA grátis. E esse kit All Black, ele sai a 5 mil e pouco. Tudo na descrição do vídeo para vocês. E agora eu vou mostrar pra vocês se esse carro aqui é um 22-23. Que se for, você tem a pintura metálica grátis, que é essa pintura aqui, ó, que bonito. Essa pintura grátis, IPVA grátis, e você leva o Honda City Hatchback. Vou mostrar aqui pra vocês. Tem Lane Watch, que é aquela câmera ali no retrovisor. Vou mostrar a vocês, cadê o ano de fabricação. O do Honda é diferente. Geralmente vem aqui uma plaquinha, né? Esse aqui, ó, achei. É 22-23 aí. 22-23. Então se você vier comprar esse carro aqui, vai ter condição especial, tá galera? Vai sair mais barato, enfim. Mas por que esse carro tá com esse negócio aqui pra trás? Ai, deixa eu encaixar isso aqui. Alguém deve ter mexido aqui para ver o número do chassi e não colocou no lugar. O carro não é meu, mas eu gosto de deixar as paradas em ordem. Me incomoda. Vamos lá, esse carro tem airbag lateral, airbag frontal, de cortina. Olha aqui, airbag de cortina. Bem bacana, porta-objetos aqui, tomada 12 volts. Olha que legal, entrada USB para carregamento e para transferir dados para multimídia. Temos aqui um modo econômico, porta-copos, porta-objetos, câmbio automático, apoio de braço revestido em couro, porta-objetos, freio de mão manual. O painel tem aqui um detalhe aqui, ó, revestido em couro, ó. Porta-luvas, ele cai diretão, mas ele tem uma leve suavizada no começo. Tem esses detalhes aqui ao redor em black piano. E antes de começarmos o vídeo, eu peço que você já deixe o like, se inscreva no canal. Então, se você não é inscrito, galera, se inscreva no canal, já deixa o like. Instagram do canal na descrição do vídeo, tem um link para você clicar e já ser redirecionado para o Instagram do canal. Também na descrição tem o e-mail do canal, garagemrjdigital21@gmail.com. Lá tem o e-mail do canal, caso você queira fazer alguma parceria, fechar alguma coisa, algum patrocínio para o canal, isso é bem importante também. Pega esse e-mail e me manda lá um contato, tá bom? Se você tem um carro legal também e quiser que eu faça um vídeo também, pode me chamar lá pelo e-mail. Ou então, Instagram do canal na descrição, me mande um direct lá que eu posso estar vendo, beleza? Mas pelo e-mail é melhor esse tipo de formalidade e a chance de eu ver também é maior, porque no Instagram tem muita gente mandando direct, graças a Deus. Então já deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal, rumo aos 100 mil inscritos, ajuda aí, compartilha com a galera. E veja também um vídeo que eu fiz do novo Civic G11, né? O Civic importado da Tailândia, aquele Civic de mais de 200 mil reais, mas é um carro com um potencial absurdo, galera. Ele realmente subiu de patamar do Civic. Então já deixa o like, se inscreva no canal. Interessados em Honda, procura aqui a Honda Narita, loja localizada na Barra da Tijuca. Contato da consultora Mônica na descrição. Valeu! Bom, falando aqui mais do novo Honda City, esse carro tem ar-condicionado digital. Olha que bacana, cara. Painel, metade digital, metade analógico. Olha isso, que bonito. Ele faz uma apresentação muito legal quando você liga. Ar digital de uma zona só. Central multimídia, câmera de ré. O retrovisor não é fotocromático. Temos aqui a parte de iluminação. Temos também quebra-sol com espelhinho. Aqui também, vocês podem reparar, quebra-sol
com um espelhinho. E aqui, iluminação na parte traseira. Os bancos em couro muito ergonômicos. Volante revestido em couro. Um baita carro para você que quer um carro para usar até no dia a dia mesmo. Ó, revestimento em couro aqui também na porta. E é um carro econômico. É um carro bacana. Esse visual ficou muito bonito. Ele vem para ficar no lugar do Honda Fit. Para quem não sabe, o Honda City Hatch, ele veio para ocupar esse lugar do Honda Fit. Tanto que esse carro na parte traseira tem o mesmo sistema dos bancos que tem no Fit, no HRV. Ó, dei a seta para a direita, a câmera do Lane Watch já aciona ali. Se eu der só um clique na seta, ela vai piscar 3 vezes e vai armar ali também o Lane Watch. Vou mostrar aqui a vocês o sistema dos bancos que eu falei, né? Aqui na parte de trás, o Honda City Hatch surpreende no espaço interno. Realmente é muito bom. Tem apoio de braço com porta-copos. E isso aqui é um diferencial da versão hatch, que a sedã não vai ter. Olha que legal. Você amplia a sua capacidade de carga. Se você quiser, você não abre o porta-malas para carregar algo. E aqui você consegue carregar algo maior, né? Vai até em pé aqui um vaso de planta. Dependendo de uma bicicleta, se você levantar o assento de lá também. Então isso se torna o carro muito mais prático para usar, versátil. Isso é muito interessante, muito legal. E quando você vai rebater os bancos, por ele ter esse sistema, quando você rebate o banco, o assoalho desce, ó. Olha só a parte do assento, ela vai descer e aí fica plano aqui para você conseguir carregar algo aqui no porta-malas, talvez uma prancha, com muito mais facilidade. O carro, galera, tem um porta-malas de 268 litros e o tanque de combustível dele é de 39 litros. Tá aí o porta-malas. O porta-malas não é um dos maiores, mas é muito bom. Inclusive, está na média da categoria. E por você ter esse sistema de bancos traseiros modulares, cara, esse carro é sensacional. Muito bom. Vale a pena. Olha o step do tipo temporário. Ali vai o triângulo embaixo aqui, ó. Triângulo do carro ali, kit de macaco, ferramenta, né? Engraçado, vem numa capinha em couro, ó. Detalhe das ferramentas. Legal que dá um acabamento melhor e evita de fazer barulho. Iluminação aqui do lado de cá. Tem esse forro aqui nesse acabamento. Câmera de ré. Essa é a versão aqui, topo de linha, galera. É bem interessante porque ela vem completa de tudo. Inclusive a chave. Ela vem com abertura, travamento, partida remota. E é uma chave presencial. Tanque de combustível, apesar de ser relativamente pequeno, 39 litros. Mas ele tem um excelente consumo de combustível. Esse carro faz 13 na cidade, de acordo com o metro na gasolina. 14,8 na estrada. Provavelmente esse carro faz uns 12, 11 na cidade. E na estrada ele chega a fazer até 18. Eu já ouvi relatos de gente fazer 18, 19 com esse carro na estrada. É um motor 1.5 aspirado com câmbio CVT. Mesmo conjunto mecânico que vem no Honda HR-V, na versão EX e na XL com motor 1.5 aspirado. A Advance e a Touring vem com motor turbo. Aqui temos no etanol. Ele tem no etanol econômico, 9,1 no etanol na cidade e uns 10,5 no etanol na estrada. Provavelmente esse carro faz até 11 no etanol na estrada. Tem rebatimento elétrico do retrovisor, os comandos do vidro elétrico, travamento do vidro traseiro. O banco em couro, ele é muito ergonômico. Ele tem aquela pegada de poltrona mesmo. É bem interessante. Esse carro, ele tem ajuste de altura do farol. O Honda City realmente, ele subiu de categoria. Você tem aqui, ó, regulagem de altura do farol. Tem o Honda Sense, aquele escudo da Honda. Tem aqui o botão para desativar o bip do sensor de acionamento, controle de tração e estabilidade. Aqui você regula o brilho da tela. Enfim, carro completo de tudo. E ainda tem um piloto adaptativo de cruzeiro. Ele regula o carro na faixa, mantém a distância do carro da frente, ele freia. Enfim, isso tudo já no Honda City, eu acho muito interessante. É um carro que tem 126 cavalos de potência, 15,8 kg de torque e um câmbio CVT que simula 7 velocidades. Esses 15 de torque está disponível lá em 4.600 RPM, por aí. Na descrição do vídeo tem tudo para vocês. Ah, isso aqui que eu falei, o Honda Sense é todo aquele sistema de segurança da Honda, que legal. Ele inclusive mostra aqui, né, o carro se mantém na faixa. Ele tem o Lane Watch, que é onde ele mostra ali na multimídia o carro no ponto cego, o motor 1.5. Então, isso são tecnologias muito legais, cara, já disponível no Honda City. Então, é um carrinho muito completo, que inclusive eu compraria. Olha aqui o sensor dele ali, ó.
Esse sensor que vai ali no para-brisa, ele com os sensores dianteiros que faz toda a parte de leitura de faixa, detector de carro na frente, né, frenagem de emergência, enfim. Aqui você tem manta acústica no capô, o motor 1.5, aqui é uma vareta que você vai tirar ela daqui e vai colocar ela aqui para manter o capô do carro erguido, tá bom? Um motor muito confiável, econômico e com injeção direta de combustível. A Honda conseguiu extrair muito desse motor já conhecido, né? Vamos lá, ele conta com rodas de liga leve, então você tem aqui as rodas. No acabamento tem Black Piano, medida 1.85/55, aro 16, não tem freio disco na traseira. A suspensão traseira é eixo de torção rígido. Mas é um carro muito bom, galera. Muito completo. Vou mostrar aqui a vocês, ó, o sistema dele de partida remota. Nós vamos trancar o carro. Ó, eu aperto aqui esse botão, ele trava o carro, faz o bip e já rebate o retrovisor. Basta eu chegar aqui na frente do carro, apertar o travar e pressionar aqui, ele vai piscar e vai ligar o carro. Deixa eu ver aqui, abrir. Tem vezes que você tem que abrir, trancar e pressionar aqui, ó. Aí ele vai e dá a partida. E galera, acho que não vai ligar não. Acho que ele tá com a bateria fraca. Acabei de perceber. Ele fez um barulho ali de que não vai ligar não. É, não vai ligar, galera. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Já deixa o like, se inscrevam no canal. Rumo aos 100 mil inscritos. Interessados em Honda, procura aqui a Honda Narita. Aqui toda a parte dele de central multimídia. É um carro muito interessante. E você que tiver interesse em comprar um Honda City, vale a pena porque o carro é bem interessante. Bom, galera, peço que você já deixe o like, se inscreva no canal. Já deixa o like rumo aos 100 mil inscritos. De acordo com a Honda, esse carro tem um 0 a 100 em 10,8 segundos, com velocidade máxima de 175 km por hora. Também 4,54 de comprimento, 2,60 de entre-eixos. Ele tem 1,74 de largura e 1,49 de altura. O peso total desse carro é de 1.170 kg. Por ele ter 2,60 de entre-eixos, que é muito bom, isso privilegia principalmente o espaço aqui na parte de trás, né, do Honda City. Por exemplo, eu que tenho 1,80 m, estou aqui na parte de trás do carro, tenho espaço para as pernas, eu fico muito bem acomodado. Temos saída aqui para a parte de traseira, ó, saída de ar. Tem tomada 12 volts também aqui na parte de baixo, vocês podem reparar. Então o carro veio bem completinho, porta revista, porta objetos nos dois cantos, apoio de braço. Aqui a disposição, ó, aqui pro teto é muito boa, eu fico confortável aqui no carro. Tem PQP para todo mundo. Então realmente o Honda City hatchback, ele vai agradar bastante, bastante o público, tanto jovem, um público mais adulto, enfim. É um carro aí bem interessante. Tem a versão sedã também do City, que é essa daqui, que a gente já está acostumado, né? A gente conheceu o City pela versão sedã. Então, se você quiser ver pessoalmente, vem aqui na Honda Narita, localizado na Barra da Tijuca, na Avenida das Américas. Veja de perto o carro, tira suas dúvidas, conheça o novo Honda Civic. Já gravamos o vídeo, clica aqui no card e veja o vídeo do novo Honda Civic G11, carro importado da Tailândia. Ficou fenomenal. E uma diferença que o Honda City Sedan tem pro hatch, o interior é o mesmo, como vocês podem reparar, mas é a parte traseira aqui que você não tem como fazer aquele rebatimento dos bancos, tá? Vai ter apoio de braço também, mas não tem aquele sistema dos bancos. Então é isso, galera. Já deixa o like, se inscreva no canal, interessados em Honda, procura aqui a Honda Narita. Contato da Mônica na descrição do vídeo. É isso aí, galera. Tamo junto. Valeu.